Calçadas quebradas, mato pelas ruas e bueiros abertos. Essa não é uma realidade apenas dos bairros de Manaus. Nas principais avenidas, as cenas se repetem. Onde a calçada nem aparece, o jeito é desviar e se arriscar. A Nádia faz esse trajeto todos os dias. E fica difícil a gente atravessar porque a gente não consegue visualizar os carros que vêm. Para este arquiteto, o problema é que as secretarias e os órgãos de serviços públicos não trabalham em parceria. O que as legislações voltadas para o urbanismo impõem é que o pedestre deve circular sem obstáculos, tanto o pedestre quanto o ciclista, quanto o portador de necessidades especiais. Só que o problema de falta de infraestrutura não é só nos bairros da capital. As principais avenidas da cidade deveriam ser referência para as menores, mas a falta de reparo na infraestrutura tem feito a população enfrentar dificuldades na hora de passar por esses lugares. Este aqui, por exemplo, com a grande quantidade de mato, pode servir de refúgio para os criminosos. A atenção na hora de atravessar em lugar de risco demonstra o medo. Na Avenida das Torres, essa cena é comum, mas não é só ela. Na Efigênio Salles, esperar o ônibus é sinal de perigo. Muito cruel, não tem nem cobertura, não tem nada aqui. Outra principal avenida da capital e uma das mais movimentadas é a André Araújo. Essas ruas, elas nunca deixam de ser dada manutenção, né? Isso é um trabalho diferente do trabalho que nós fazemos nos bairros. Então, nós já fizemos agora recente André Araújo, indo para o Aleixo e voltando para o Coroado. Nós fizemos as laterais e aí a gente faz um trabalho em conjunto com a CEMUSP, que a gente faz a parte de tapa-buraco e eles vêm fazendo a parte de capinação e de limpeza das ruas. Manaus tem hoje 16 mil ruas. São 6 mil quilômetros de vias, segundo a CEMINF. A Prefeitura disponibiliza 42 equipes para fazer reparos. As obras são feitas por prioridades, mas nas principais avenidas só duas equipes trabalham. Enquanto isso, o problema se agrava. Falta cada vez mais espaço nas calçadas. Em nota, a Secretaria de Limpeza Pública informou que vai mandar um fiscal nas áreas com problemas e que a limpeza dos locais vai ser programada. O peixe foi incluído na merenda escolar em 520 escolas estaduais. Além do pirarucu, frutas regionais também estão no cardápio. No prato vai pirarucu, baião de doce, macaxeira e, é claro, a farinha. Mas antes de chegar na mesa, o processo é longo. O pirarucu manejado da reserva de Mamirauá é industrializado na fábrica de Maraã e transportado até Manaus em balsas frigorificadas em viagens de até 4 dias. E quando chegam aqui, tem todo um preparo. Nós fazemos um prato saudável e bonito para que já dê aquela vontade de comer antes mesmo, já como com os olhos, antes de saborear a comida. Além do peixe, a Escola Estadual Humberto de Campos, aqui no Alvorada, coloca no cardápio feijão, carnes e até o açaí, deixando essa turma bem animada. O que tu acha da comida que a escola disponibiliza para você? Acho ela boa, saborosa, saudável. Eles gostam. O dia que é peixe, eles adoram, o dia que é feijão, eles comem bastante, é uma boa aceitação. A iniciativa de levar comida regional aos alunos é da Agência de Desenvolvimento do Amazonas e 520 escolas do estado recebem esses alimentos. Esse programa, ele ajuda muito na formação cultural alimentar das nossas crianças. Para essa nutricionista, a regionalização da merenda nas escolas é fundamental, porque esses alimentos são ricos em proteínas. Ele é rico em fósforo, quer dizer, rico em minerais, rico em vitaminas, então ele nutricionalmente é importante também para as crianças, para o desenvolvimento delas. Um ganho na saúde e na alegria dessas crianças. Hoje tá boa, hein? Muito boa hoje. Em Tabatinga, infelizmente, uma criança de 11 meses morreu afogada depois de cair no rio Solimões na manhã de hoje. Segundo a família, ela caiu em um buraco no banheiro da casa, que fica em uma área afetada pela cheia na comunidade Boa Esperança. A criança foi encontrada pelos bombeiros depois de 4 horas de buscas. Os pais foram encaminhados à delegacia para prestarem esclarecimento.
Em instantes, Mega Sena acumulada leva milhares de apostadores às casas lotéricas. E ainda, uma nova tecnologia quer facilitar a comunicação dos surdos com os que ouvem. Já, já.